Para realmente saber o que torna grande uma cidade, é preciso desnudá-la e expor a sua força vital secreta. Um sistema de complexidade e tecnologia incríveis, do qual dependem milhões, mas que poucos compreendem. Uma fantástica viagem começa agora. Uma visão profunda das megacidades do mundo. Megacidades. São Paulo. É a segunda maior cidade do planeta e a mais importante do Brasil. Em São Paulo, vivem mais de 10 milhões de pessoas. A população inteira da Grécia caberia nesta área. Contudo, alocar pessoas num espaço não é o principal problema. A questão é onde colocar o lixo que elas produzem. Diariamente, São Paulo gera 14 mil toneladas de lixo, ou seja, o peso da torre inclinada de Pisa. Antes, o destino do lixo era o depósito a céu aberto, um ímã para ratos, doenças e gente. A população mais carente vasculhava o lixo de outras pessoas à busca do que comer. Uma mega cidade inteira devotada ao desperdício. São Paulo é vítima do próprio sucesso. Por décadas, a cidade mais opulenta do país atraiu milhões de habitantes de outras regiões, com ilusões de riqueza. O resultado? Migração crescente, poluição sufocante e montes de lixo. Agora, São Paulo embarcou na Revolução Verde. Como em nenhum outro lugar do planeta, esta megacidade está tentando se salvar por meio da reciclagem. O catalisador, o mesmo agente que originou o problema, dinheiro. Atualmente, São Paulo aproveita os hectares de lixo para a produção de energia, liderando a reutilização de uma embalagem universal. Os cientistas de São Paulo decifraram o enigma tecnológico que deixaram atônitos os gigantes industriais do mundo. E o renascimento urbano está trazendo os bairros de volta do mundo dos mortos. São Paulo está sendo pintada com novas cores, o verde da ecologia e a cor do dinheiro. Dois tons com só um resultado, o início de uma revolução transformadora. A revolução começou aqui. O Aterro Bandeirantes é um dos maiores aterros sanitários do mundo, além de ser também uma usina de energia. Ele funciona graças ao suprimento de um combustível barato. Não é carvão, não é petróleo. Lixo. O Aterro Bandeirantes já foi um vasto vale do tamanho de 175 campos de futebol. Agora, o lixo é depositado em camadas que atingem 7 metros de profundidade, no meio delas, uma camada de 20 centímetros de terra. Quando o vale aumenta de volume, a pressão cria um subproduto líquido chamado percolado. Para evitar a contaminação do solo e dos lençóis freáticos, a base do aterro é coberta com um lençol impermeável de polietileno de 5 milímetros de espessura. Quando o lixo se decompõe, produz naturalmente gás metano. Aprisionado sob a terra, o metano é extraído através de 200 tubos verticais. Uma tonelada de lixo produz até 200 litros de gás, suficiente para gerar energia para uma casa durante uma hora. Camada por camada, o Aterro Bandeirantes armazena energia. Em um ano, esse aterro sanitário consegue gerar eletricidade para 400 mil pessoas. O Aterro Bandeirantes opera ininterruptamente o ano todo.
Diariamente, sua capacidade aumenta de 6 para 7 mil toneladas. Antônio Carlos Delbin é diretor técnico da Biogás, uma empresa fornecedora de gás. Aqui nesse lugar que nós estamos, nós temos várias camadas de lixo sobrepostos. Cada camada dessa tem mais ou menos 5 a 8 metros de altura. E a profundidade total, ou seja, a base do aterro, está mais ou menos em torno de 80 a 90 metros de profundidade. Então você conclui que isso aqui era um grande vale. Se o lixo fosse uma bebida, São Paulo seria champanhe. Poucas cidades jogariam fora uma mistura tão proveitosa. Cascas de banana, cascas de ovos, borra de café. O lixo domiciliar, ele é rico em matéria orgânica. Diferentemente dos países, Europa, Estados Unidos. Menos embalagem, mais produção. Metade do aterro sanitário é composto de material orgânico, rico em metano. No entanto, todo esse potencial energético deixou de ser usado, pois jogar fora saía mais barato do que aproveitá-lo. Aqui tinha os antigos queimadores de gás. O gás era queimado livremente e agora para a atmosfera. Adriano Diogo já foi secretário do Meio Ambiente do município. Ele ajudou a acabar com a crise da cidade, procurando lixo para usar como combustível. A tecnologia não é nova. O incentivo, o Tratado das Nações Unidas para a Redução do Aquecimento Global, conhecido como Protocolo de Quioto. De acordo com esse tratado, os países pobres vendem créditos de poluição aos países ricos, ou seja, o direito de produzir mais poluição. Em troca, os países pobres reduzem sua própria poluição. São Paulo recebe metade do dinheiro que o Brasil ganha desta usina queimando metano de modo limpo. E hoje está sendo feita uma revolução. Aquelas casas que você está vendo ao fundo, elas recebem energia elétrica produzida por esse aterro, por esse antigo lixão. O processo, além de ser limpo, é invisível. O lixo está aqui. Aqui é uma montanha de lixo. Aqui tem 30 milhões de toneladas de lixo. Onde estão as marcas do aterro? Onde tiver aqueles tubos pretos, aquilo são as máquinas de retirar o gás. Conforme o gás vai acumulando, ele segue seu caminho para a usina geradora. Os engenheiros esfriam o gás até 13 graus Celsius. Durante o resfriamento, a água se condensa e evapora, deixando 50% de gás metano. Para atender às determinações do protocolo de Quioto, os engenheiros fazem medições do gás para avaliar a quantidade de poluição que deixou de ser liberada para a atmosfera e quantos créditos o Brasil pode vender. Na etapa final, o gás segue para 24 geradores para ser queimado como combustível. A eletricidade viaja até a estação local e depois para as residências de São Paulo. Desperdício transformado em watts. Todo o processo se baseia no velho ditado: tudo que não serve deve ser eliminado. Do Vale do Lixo corre um rio de energia, o único limite, o tamanho do aterro sanitário. O aterro Bandeirantes pode armazenar o equivalente a quase 20 anos de lixo. Os 5 primeiros anos produzem a maior parte do metano e depois ocorrerá um declínio gradual da produção. Um dia, até mesmo o poderoso Bandeirantes poderá chegar ao fim. Só que o aterro pode ser reciclado e virar um parque. E o que será dos excluídos que costumavam revirar os lixões? O lixo virou parte da vida deles. E eles mudaram São Paulo. Os excluídos são alquimistas que transformam metais sem valor em oportunidades de ouro.